Olá, olá pessoal, tudo bom com vocês? Aqui é o professor Gabriel Zayed do canal do Estuda Mais e vamos começar por aqui a resolução de mais um exercício de química. Mas antes, não esqueça de se inscrever aqui no nosso canal no YouTube e de dar um like nesse vídeo caso você goste do nosso conteúdo. Calcule a quantidade de matéria, que é o número de mols, para 10 gramas de oxigênio, com uma massa molar de 32 gramas por mol. Bom, se a gente sabe que a gente tem 32 gramas de oxigênio para cada 1 mol, e é justamente isso que diz a massa molar, temos 32 gramas por mol. Com as 10 gramas que a questão passou para a gente do gás oxigênio, qual vai ser o número de mols que a gente vai ter do oxigênio? Para a gente descobrir, vamos fazer uma regra de 3, que é uma multiplicação cruzada. O x vai multiplicar por 32, o que vai dar 32 vezes x. E o 10 vai multiplicar por 1, o que vai dar 10. O 32 que está multiplicando pelo x, ele vai passar dividindo do outro lado da equação. Assim, a gente vai deixar o x isolado e vamos descobrir quanto que x vale. X é igual a 10 dividido por 32. X, neste caso, será igual a 0,3125. Esse número aqui é o número de mols que a gente vai ter de oxigênio nessas 10 gramas de O2, tá bom? Bom, pessoal, basicamente é isso. Nós terminamos por aqui a resolução de mais um exercício de química. Eu espero que vocês tenham gostado dessa videoaula, espero que tenham compreendido o passo a passo da resolução dessa questão. Se vocês gostaram desse vídeo, não esqueçam de deixar um like aqui e de compartilhar o link desta aula em suas redes sociais para que seus amigos também possam conhecer o canal do Estuda Mais. A gente vai se encontrar numa próxima aula, resolvendo outras questões de química. Um forte abraço e tchau, tchau!